Ah, então, os textos, enfim, eu vou falar, obviamente, rapidamente, porque são de leitura obrigatória, só para a gente entender as principais discussões para iniciar o debate, né? Como são material extenso também, eu não quero me estender muito, eu vou só falar um pouquinho, são esses três materiais, que é um texto da Laura Sherton Mendes, a professora, coordenadora também aqui do CEDIS, que é sobre a habeas data e autodeterminação informativa. É um texto da Fuster e do, eu não sei falar o nome dele, Gutti Wirth, pode ser, Diego? Justamente sobre a discussão do conceito controverso da autodeterminação informativa, informacional e o direito à privacidade e as ADIs que tiveram no início do ano passado sobre justamente que trouxeram, e eu vou falar um pouco, para o ordenamento nacional, né, na jurisprudência, o direito à autodeterminação informativa e informacional. Então, a primeira discussão, só rapidamente para situar, né, são esses dois conceitos, um que é o direito à privacidade e o outro que é o direito à autodeterminação informacional, e centrar um pouco no que é divergente deles ou o que pode ser corolário de um de outro. O direito à privacidade é trazido até a minha imagem até da Fundação, né, da ONU, que é um direito humano fundamental que veio na Carta de Direitos Humanos, ele é muito ligado à questão individual, né, um direito individual, e também a questão da intimidade, do sigilo. Ele é considerado um direito negativo no sentido da não intervenção do Estado no âmbito da intimidade, no âmbito, enfim, mais privado de todas as pessoas. Então, ele é muito relacionado ao sigilo de forma geral, do modo de que esses, enfim, que essas informações pessoais, que esses dados pessoais não circulem. Então, ele é muito corolário desse direito, são os direitos a não violação das comunicações, o direito à não violação do lar, não violação da correspondência e outros direitos referentes a esse sigilo, que obviamente tem uma proteção maior e eles necessitam, são regras mais estritas para se quebrar esses sigilos e ter o Estado eventualmente ter acesso a esse sigilo. Então, já o direito à autodeterminação informacional, apesar dele proteger os mesmos bens jurídicos, que são autonomia humana e outros direitos também que o direito à privacidade acaba protegendo, né, que é o direito de informação, de comunicação, de reunião, porque tudo isso, né, imagina a sociedade vigiada, ela impede o livre desenvolvimento e autonomia humana, mas ele é. Enfim, tem algumas diferenças, né? E a gente vai ver aí no texto um, né, dele surgindo como um corolário do direito o direito à privacidade, e aí ele trata também, né, dos dados privados, mas ele vai para além, porque ele fala do tratamento automatizado desses dados, e ele sai dessa dicotomia pública e privada e passa a proteger todos os dados, independentemente se eles estão na esfera de privacidade ou de sigilo, que, né, ninguém pode ver, ou se são dados públicos, como dados, enfim, de um processo criminal, de uma relação de trabalho, de uma relação dentro de uma escola de educação, enfim, outros dados que antes eram considerados públicos e não tinham essa proteção, e agora eles passam a ter essa proteção a partir do momento, com o desenvolvimento da tecnologia, você pode ter outros usos, e aí a gente vai falar de outros usos que acabam levando risco maior à pessoa, à dignidade da pessoa humana, à autonomia humana, ao desenvolvimento desses outros direitos. Também a privacidade, mas esses outros direitos também que a gente falou, de reunião, comunicação e direitos políticos, entre outros. Porque pela possibilidade de se fazer diversos usos, como, por exemplo, dossiês completos sobre a pessoa, criação de perfil, tomar decisões sobre determinada pessoa, gerar discriminação, justamente pela forma informacional que toma esse direito. Então, vamos falar um pouquinho dos textos que tratam na ordem muito rapidamente, né? O texto da professora Laura, ela traz que a Lei Geral de Proteção de Dados, obviamente, ela não é um mecanismo suficiente para proteger o direito à personalidade, porque ele não é constitucionalizado e, eventualmente, como inclusive é uma base, né, uma das bases legais previstas na LGPD, por exemplo, se tem uma legislação que eventualmente viole esse direito à proteção de dados, a lei não vai poder
enfim, proteger, e é necessária uma proteção constitucional. E ela vai buscar na Constituição, então, é o que que você pode trazer para inferir essa proteção constitucional. Ela inicia, obviamente, com o entendimento do desenvolvimento, autodeterminação informativa ou informacional do Tribunal Constitucional Alemão, que eu vou falar também um pouquinho rapidamente sobre esse entendimento. Esse texto fala da tutela constitucional dos dados até então no STF, e é uma concepção de direito fundamental à proteção de dados implícitos na Constituição da República, né? É interessante notar que esse texto aqui é de 2018, quando teve a decisão em sede liminar das ações diretas de inconstitucionalidade referentes ao caso do IBGE no início do ano passado. Muito dessa doutrina foi trazida nessa decisão, que a gente vê um pouco à frente. E isso, até para acelerar e falar um pouco dos outros textos, né? Uma das questões principais trazidas pelo Tribunal Constitucional Alemão, que nenhum dado é insignificante, então a gente não está falando só dos dados do sigilo, aqueles referentes à personalidade, aqueles referentes à intimidade, mas todos os dados pessoais. E isso também é trazido nesses votos do STF, que a gente analisa, né? E são os pontos centrais do voto da Rosa Weber, os principais riscos, né, de processamento, e nas possibilidades dos processamentos, mais do que os dados em si. Então, por isso que é muito importante, né, essa questão de ser, todos os dados, e essa proteção para além da esfera íntima e privada, e a necessidade de contexto. Você não é possível você taxar a este dado, esta forma de tratamento, cada coisa na lei. Na verdade, você tem que analisar o contexto, por isso que é importante também, né, a questão de uma lei principiológica, porque o conteúdo da proteção desse direito nunca é fixo, ele depende do contexto, e aí vai depender de um monte de coisa, finalidade, proporcionalidade, que a gente vai ver aí para frente. E também o texto ressalta um caráter coletivo, público, dessa proteção de dados, né, que é um aspecto do bem comum na sociedade democrática. E ele traz aí, ao lado da autodeterminação informativa e informacional, ela não coloca no texto, mas ela dá a entender quando se traz isso, que é também quando se fala em relação da separação de poderes informacional em relação ao Estado, que é uma das coisas que essa decisão de 83 do Tribunal Constitucional Alemão também traz para garantir esse direito fundamental. E a questão dessa limitação ao direito fundamental, ele só é justificado com interesse geral preponderante, que é a necessidade de ter leis, né, uma reserva legal, uma clareza das normas, essas normas têm que ser proporcional, finalidade legítima e providências de cunho organizacional que evitem a violação ao direito. Isso é super importante, que a gente sempre fala, né, que a lei de proteção de dados, ela é uma lei de caráter procedimental, justamente por isso, que a autodeterminação informativa e informacional, quando a gente, enfim, uma conclusão, né, do que foi lido, né, mas é uma conclusão minha, né, é o direito de você pode sim fazer o tratamento de dados, desde que seguindo determinadas normas, determinados limites, e fazendo, obviamente, seguindo procedimentos que garantam esse direito, né? Então, rapidamente, né, o que que ela traz da tutela constitucional da Constituição da República? Eu vou falar bem rapidamente, porque isso volta também lá no, nos, nos textos, no, no, nas decisões da ADI, né? Enfim, a proteção da informação, de modo geral, que a gente tem na Constituição, e a gente traz aí, que é o artigo 5º, no inciso 10º e no inciso 12º, que tem proteção da intimidade, mas também tem a proteção da comunicação, lar, etc., né? Isso também é trazido lá no julgamento. Ela traz que a ampliação do espectro do habeas data, ela ressalta num julgamento desse recurso especial, de tratar bancos de dados no sentido lato. Então, ela aumenta o escopo que até então era visto do STF como o que que é a garantia do habeas data. Então, aqui, depois eu corrijo aqui, que eu ia cortar isso aqui. Então, ela traz que a Constituição, além daqueles direitos que a gente já falou, né, de
do artigo 10 e do artigo 12, ela traz um direito, uma garantia processual constitucional e que precisa, obviamente, de um direito material que respalde essa garantia constitucional, que dê suporte, né? Então, quando fala da interpretação do artigo 5º, ela fala do 10º da privacidade e intimidade. Eu falei do 12, porque ele é acrescentado, inclusive, no voto do ministro Alexandre de Moraes também, né? Quando fala desse respaldo constitucional e do inciso do artigo 5º referente ao habeas datas. Isso comporia, então, os direitos constitucionais que, com a interpretação deles, eles cobririam essa interpretação de o direito à autodeterminação informativa e informacional estar protegido hoje pela nossa Constituição. É claro só que ela ressalta a necessidade de rever os requisitos do STF, de interpretação do STF, para o processamento do habeas datas, que isso hoje seria um empecilho para a utilização desse instrumento processual para garantia do direito, que é o interesse de agir e o esgotamento das vias administrativas, basicamente, porque você teria que provar, e tem outros julgados, que você foi negado esse direito, e isso estaria impedindo esse acesso a esse direito. E rapidamente, né, o objeto dessa proteção que já existiria na Constituição, a partir da interpretação dessas leis, é o processamento e utilização de dados e informações pessoais de maneira geral, e o bem jurídico, integridade moral no âmbito da dignidade humana e liberdades fundamentais em sentido amplo também, que são também protegidos pelo conceito do direito da autodeterminação informativa e informacional. E ela coloca duas dimensões, uma subjetiva e uma objetiva. O subjetivo é o direito da defesa do indivíduo, que é do direito personalíssimo, e que você tem o poder de ingresso para você defender ou a violação do direito ou a ameaça à violação desse direito, e também a objetiva da necessidade do poder estatal de regular esse direito, de fazer a proteção. E ela fala tanto administrativa quanto judiciária. E também faz alguma discussão sobre esses limites desse direito fundamental à proteção de dados, que a gente vai falar um pouco depois. E o conteúdo, então, desse direito seria o direito do indivíduo que os tratamentos que lhe digam respeito sejam objeto de um tratamento leal, para fins específicos, com consentimento do indivíduo ou com fundamento, outro fundamento qualquer, né, previsto na lei. E a efetivação desse direito depende de uma autoridade de fiscalização. E que sejam garantidas a pretensão de acesso a dados, retificação e cancelamento. Basicamente, ela traz isso como o conteúdo do direito da doutrina internacional, que é muito o texto, a redação da Carta Constitucional dos Direitos Fundamentais da Europa, do ano 2000, que traz justamente todos esses dados. É um direito, obviamente, que permite, essa é a discussão do próximo texto, né, que permite o tratamento de dados apenas quando ele é feito para fins específicos, e a finalidade é muito importante. Ela coloca, né, ou pode ser o consentimento ou outro qualquer fundamento legal, aqui na LGPD a gente chama as bases legais. A necessidade de fiscalização, ela já é prevista como parte do direito, sem qual direito não pode ser exercido, porque há uma assimetria de poder muito grande entre quem faz o tratamento de dados, seja ele privado, seja ele o Estado, e sem essa autoridade de garantia do direito, é impossível que esse direito seja exercido. Ele já está, esse conceito de necessidade de autoridade, ele já foi previsto pelo Westin, que ele fala de watchdog agency, não lembro o termo, mas já é previsto, né, nos textos fundantes lá do Westin, já é falado por Rodotà, e aparece, então, nessa Carta do Constitucional de 2000, a necessidade dessa autoridade. É muito bom lembrar que a gente tem uma discussão aqui no Brasil que é uma autoridade, ela é garantidora, ela nunca é reguladora. A gente tem, às vezes, olha isso como uma entidade reguladora. O outro texto aqui, para tentar então, muito tempo, ele discute o conteúdo da proteção de dados ou da autodeterminação informativa ou informacional. E ele coloca que é muito importante porque a Carta de Direitos da União Europeia, ela restringe explicitamente qualquer limitação a qualquer direito fundamental, e ele obriga que você tenha respeito à essência desses direitos. Então, saber a essência do direito à autodeterminação informativa e informacional é central na discussão de proteção de dados. E ele discute porque há interpretações divergentes sobre a natureza dessa proteção.
e põe as plausíveis leituras, né, que ele coloca aqui, deixa eu só até passar, porque muita coisa, mas quais são as plausíveis leituras que ele coloca no início, né? Uma é uma leitura que ele coloca entre opacidade e transparência, porque uma é a leitura mais proscritiva, mais proibitiva, que é uma leitura, né, que é o caput do artigo 8 da Carta dos Direitos Europeus e também do artigo 8º da Carta dos Direitos Humanos Europeus, que é outro diploma legal, e que ele fala que todas as pessoas têm direito à proteção de dados em caráter pessoal que lhe digam respeito. Então, é um direito também negativo. Ele nega que você... A proteção de dados aqui coloca como também um direito à intimidade, que você não pode ter acesso aos dados, mas nessa interpretação, o inciso 2 e o terceiro da proteção de dados pessoais são derrogações, derogations, né? São exceções a esse direito negativo. E tem uma outra concepção, que é uma concepção permissiva ou regulatória, que na verdade lê esses direitos fundamentais como um direito só, e não os incisos inferiores não seriam derrogações ou exceções, mas compõem o corpo desse direito. Como defesa a esta possibilidade, ele coloca que inicialmente a proposta, inclusive, era uma redação só, não era dividida em três âmbitos. Então, que esse direito em si, ele coloca no tratamento, mas aí ele coloca como é feito o tratamento e como é feita a fiscalização pelo garante. Então, essa é a discussão que ele tem. Só voltando aqui, para mostrar isso, ele mostra rapidamente aqui que ele investiga nesse, né, curso desse direito fundamental dentro da Europa, como que ele foi feito, porque ele traz muito do que as leis nacionais europeias trouxeram, e também o debate disso no Tribunal de Justiça da União Europeia e no Tribunal Europeu dos Direitos do Homem. Por que, né, esse debate? Porque muito o Tribunal de Justiça da União Europeia interpreta a proteção de dados, ela traz do ponto de vista adotado o Tribunal Europeu dos Direitos do Homem, né, do Estrasburgo, e ele coloca sempre a visão, como ele trata da Carta de Direitos Fundamentais, ele sempre traz isso sobre o ponto de vista de direito à privacidade e à intimidade, né? Ele nunca trata a proteção de dados. Quando o Tribunal de Justiça da União Europeia ela traz dentro dos seus julgamentos, ela traz sempre com essa visão. Isso seria, do ponto de vista do autor, um pouco contraditório com a evolução deste conceito. Esse texto é de 2016, mas eu vi que os julgamentos recentes, como no caso Schrems, outros, o Tribunal de Justiça da União Europeia continua vinculando essa questão da privacidade e não coloca forte o tratamento de dados, a autodeterminação informativa ou informacional como um direito autônomo. Ela sempre coloca vinculado, e isso ele coloca que seria uma leitura ruim, porque traria ênfase para essa visão restritiva, não trataria como um direito autônomo. Enfim, eu não vou falar aqui sobre. Ele faz um discurso histórico, né, disso, de como foram tratadas nas legislações nacionais esse direito, e a gente, nosso comentador, tem mais propriedade, inclusive, para falar sobre, né, esse direito, e de como ele foi tratado aí gradativamente até se transformar num direito autônomo pela diretiva, pela Carta de Direitos Fundamentais, depois pela GDPR. Eu coloquei algumas redações, né, mostrando aqui, depois eu dou material para verem, de como ele coloca sempre a ênfase à privacidade nos textos iniciais, e ele vai sempre dizendo, claro, que em particular, ou especialmente, se trata do direito de proteção à privacidade, mas ele vai trazendo isso para chamar um direito de proteção de dados pessoais, né, tratando como direito autônomo. Então, seria a questão de opacidade e transparência. A opacidade é que você tem que tornar opaco ao poder esses direitos privados e íntimos, versus a transparência do poder que trata esses direitos. Basicamente é isso, e ele, enfim, faz todo esse debate. E é importante quando ele fala da questão de ser central isso, essa definição, porque ele traz um debate, que também é um debate que traz a ministra Rosa Weber no voto dela no Supremo Tribunal Federal, e que também é um debate que é trazido no texto da Laura Schertel Mendes, que é o seguinte, né? Todo direito fundamental, ele tem uma proteção de que ele nunca pode ser alcançado de maneira nenhuma sem, né, se tratando de direito fundamental,
sem regras muito claras que sejam de acordo, como se fosse um acordo da sociedade, que você possa invadir o amplo aspecto, né, o aspecto do direito fundamental para uma questão muito específica que a sociedade acordou, né, e com regras muito específicas. Então, por exemplo, as garantias fundamentais lá de um processo penal, você precisa de fundada suspeita, previsão legal, etc., para você adentrar, por exemplo, nesses direitos de privacidade, como violação do sigilo, como a intimidade do lar, quando você tem um mandado de busca, apreensão, etc. Então, tem que uma regulação muito especial para adentrar esse espectro de garantia de um direito fundamental. Ademais, obviamente, tem um espectro intocável desse direito, como, por exemplo, você não pode utilizar tortura, porque fere a dignidade humana, etc. E ele traz esse debate, né, que é de qualquer direito fundamental, etc., para a proteção de dados, sendo que se ele for interpretado, né, como simples clorário ainda vinculado à privacidade, é muito mais restritiva a possibilidade do tratamento de dados, porque você precisa de muito mais regras para adentrar na esfera de um direito fundamental. Se o direito fundamental ele garante o tratamento de dados, né, e ele é um direito permissivo, aí é diferente a interpretação, é diferente o modo que você vai permitir. É claro que tem as regras, etc., mas é uma você adentra menos dentro desse espectro. Você tem uma possibilidade maior de uso para o tratamento de dados. Só rapidamente, no Supremo Tribunal Federal, né, tiveram essas ADIs que eu já falei sobre elas. Essas, as discussões, né, que foram colocadas são muito semelhantes, também são dissenso, né, no caso do Tribunal Constitucional Alemão também é dissenso, e aí o debate é muito parecido também. Diversidade de finalidades, que impediria o cidadão de conhecer o uso efetivo dos seus dados da informação. Obviamente, não, enfim, a gente vai ver, a MP não traz finalidade diversa, mas ela não proíbe esse uso de finalidade. Essa desmistificação da noção de que certos tipos de tratamento pessoais seriam irrelevantes para a privacidade, que a gente já falou quando no Conselho de Autodeterminação Informativa, que todos os dados são importantes, sim. E é isso, né? O estágio de desenvolvimento da informática, ele traz um potencial risco muito grande que leva à necessidade desse direito novo. Enfim, foi na verdade, o voto foi deferido a liminar, ela foi levada para o plenário do Supremo, que 10-1, então, venceu, só colocando alguns highlights desse julgamento, nem, né, vou colocar. Alguns pontos aí, eu falei um pouco aí na apresentação do voto da ministra Rosa Weber, mas já o tempo está muito longo aqui, eu nem vou adentrar aqui especificamente vou colocar só os pontos de destaque, né? A história da sociedade progressivamente datificada, né, esse reconhecimento, a criação de um conjunto de salvaguardas democráticas, como atendimento de finalidade específica, transparência em relação à base legal, à política pública, direito de acesso à oposição, situações de abuso, opacidade, risco elevado, todos esses termos apareceram nesses votos. É muito importante também quando ressalta o caráter democrático, né, desse direito fundamental, que ele não é só um direito personalíssimo, que se refere à pessoa, mas sim um direito de garantia da democracia. Ele traz esse novo paradigma para além da privacidade, né, que a gente coloca no texto, quando a gente coloca no texto anterior, né, sobre o caráter permissivo dessa lei, né, todos os dados pessoais, independentes sejam sigilosos, esse voto também fala isso, todos os dados são protegidos. Isso é um marco evolutivo, que ele supera um voto do ministro Sepúlveda Pertence, que até então era sempre colocado de que nossa Constituição, isso é super importante, né, ela somente protegeu o sigilo, e todos esses, o artigo 5º, no inciso 10º, no inciso 12, ele só se referia ao sigilo, não podia se presumir a proteção de outros direitos que não do sigilo. E aí ele faz essa mudança de paradigma jurisprudencial, e por isso que ele é tão importante, né? E aí fala, ele exorbita a cláusula da proteção do sigilo. Coloca, e aí alguns outros pontos, né? Renova a força normativa da proteção constitucional à intimidade, porque ele moderniza. Ele, no voto do ministro Gilmar, fala da centralidade do habeas data como instrumento dessa tutela.
o direito material, a autodeterminação informativa e informacional, né, que ele coloca, mesmo que fossem superados os aspectos formais desse direito, o aspecto material estaria existiria na Constituição. Ele fala nesse julgamento da violação do princípio da proporcionalidade, a maioria dos votos falam nisso, e aí a ponderação dos valores constitucionais importantes, isso é muito ressaltado no voto do ministro Barroso, e o propósito de ser específico e limitado está no da Rosa e da maioria dos ministros, o destaque aos riscos e o potencial lesivo para os direitos e liberdades fundamentais, está em todos os votos, mas está com muita ênfase no voto do ministro Alexandre de Moraes, que é esse do perigo de vigilância estatal, desses novos temas que estão sendo debatidos na corte, de fake news, gabinete do ódio, e a utilização desses dados para esses contextos muito diferentes do que justificaram a coleta justamente pelo ministro que está aí cuidando do relatório de fake news, está tratando nessa corte. E também fala da dimensão objetiva que é falado no texto da professora Laura da autodeterminação informativa e informacional, da necessidade de obrigações positivas do Estado, e ele é muito destacado no voto do Gilmar e no voto do ministro Fux também, sobre a questão da autoridade, da preocupação, na época não tinha ainda implementado a autoridade de proteção de dados, a LGPD não era vigente, e a necessidade dessa autoridade ser independente. E aí que eu trago uma coisa que não é absolutamente jurídica, mas faz parte desse debate sobre ser esse direito é um corolário ainda da proteção da intimidade e ser ele um pouco mais restritivo, ou ele ser um direito autônomo e mais coletivo, e também, obviamente, ele é mais permissivo, mas também ele tem um aspecto mais democrático, mais permissivo quando se trata da proteção de dados, que é uma frase da Shoshana Zuboff, que ela diz sobre privacidade, né? Privacy is not private, não é uma questão privada. A gente, por mais que seja um direito fundamental, de individual, né? A gente está falando de uma garantia individual, ele basicamente, a gente está falando de um direito personalíssimo, né? Que está no direito da personalidade, ele também é um direito, se você for ver, que é monetizável, tem todo esse debate, mas ele é principalmente um direito coletivo, e a gente está falando sobre a escolha de como será a sociedade se a gente não cuidar da proteção desse direito. Então, eu acho que a interpretação da autodeterminação informativa ou informacional, nesse âmbito democrático, coletivo, ela tem que se descolar um pouco desse conceito de privacidade e trazer um pouco mais esse conceito de proteção à questão da democracia, e da sociedade democrática que a gente quer construir. Obrigado, Estela. Cumpriu a difícil tarefa de falar sobre textos e temas assim tão profundos que já dariam seria um motivo para um debate só com cada um dos textos. Mas muito obrigado. Eu quero passar já sem demoras a palavra para o Gustavo que vai Gustavo Gaziola vai fazer a função de debatedor. Obrigado, Diego. Agradeço a relatoria da Estela, a ótima relatoria. Eu gostaria, então, sem tomar muito tempo, já abrir a discussão. Eu gostaria de fazer primeiro um diálogo entre dois dos textos que foram lidos, né? Primeiro, falando do texto da Glória Fuster com a decisão do Supremo Tribunal Federal, e o que eu queria colocar como uma primeira questão para a gente debater. É se, a partir dessa concepção, dessas duas concepções que foram propostas no texto da Glória Fuster, de uma concepção permissiva de um direito fundamental de proteção de dados pessoais e uma concepção proibitiva, a gente poderia daria para interpretar a decisão do STF a partir dessas duas concepções que foram apresentadas pelo autor? Alguém gostaria de iniciar aí as discussões. Eu vou começar, na verdade, vou começar tentando responder, não. Vou começar tentando até adicionar uma pergunta, Gustavo. Porque uma coisa que eu pensei também, lendo os textos, é a própria ideia, quando a gente fala de autodeterminação informativa, e tem hora que eu fico com a impressão, a partir então até do desenvolvimento histórico e do conteúdo,
A vinculação entre a noção de autodeterminação informativa e a noção de consentimento, é o consentimento, portanto, como uma das bases legais, e acho que vale até assim, a gente lembrar aquela, o artigo 7º, quando ele fala sobre as bases legais, ele, assim, dá, acho que ele aponta para, olha, só pode haver um tratamento lícito de dados se houver observância a essas hipóteses normativas. Quando a autodeterminação informativa, então, ela vincula essa ideia de consentimento, não seria ou já não haveria aí uma certa, um certo apontamento para uma noção proibitiva, ou seja, a ideia de autodeterminação informativa, o direito à autodeterminação informativa, já não estabeleceria uma certa, esse aspecto proibitivo? Então, assim, olha, não é possível... Você tem uma proibição como regra, o prima facie, a tratamento de dados, salvo essas hipóteses aqui, nessas situações, como, por exemplo, quando houver o consentimento ou alguma outra base legal. Então, eu adicionaria isso, assim, não haveria uma, já um apontamento ao direito à determinação informativa a uma noção proibitiva? Sim, Diego, eu acho que esse ponto é muito importante, principalmente porque se nós olharmos nas hipóteses para tratamento de dados pessoais, ela precisa da consentimento ou de uma lei que permite, né? Então, uma reserva legal, tem aí uma reserva legal para permitir esse tratamento. Então, não seria isso um conceito restritivo? Mas eu vou passar, então, a palavra para o Daniel aqui, que levantou a mão. Obrigado, Gustavo. Obrigado, Estela, por brindar-nos com o seu conhecimento. E, Gustavo, pela complementação. Achei as ponderações bem interessantes e a síntese foi feita de uma forma muito brilhante, até porque os textos são bastante densos, né? E trazem uma porção de conceitos e institutos. Então, eu achei que ficou bacana. Eu li os textos e consegui, de fato, reforçar a leitura que eu fiz a partir da fala da Estela. Gostaria de partir da fala do Diego, né? Eu acho que em todos os textos a gente percebe de alguma forma o entendimento de que, em que pese a proteção de dados pessoais ser um direito fundamental, como toda garantia e direito fundamental, ele também tem limites quando você tem colisão de outros valores, né? Isso é natural, até porque nenhum direito é absoluto, né? Então, quando o processamento de dados, por exemplo, ele é necessário para atender um direito de terceiro, né? Ou, por exemplo, um interesse público, né? Certamente, alguns limites podem ser estabelecidos. E aí, claro, você tem o aspecto objetivo, que é o ônus argumentativo do Estado, né? Que ele faz a prestação normativa para definir os contornos em que tem que se dar a limitação desse direito. Então, a LGPD, a Lei Geral de Proteção de Dados, na minha visão, né, e aí está aberto às divergências, ela é um ônus do Estado, na verdade, uma prestação normativa feita pelo Estado para, primeiro, proteger esses direitos fundamentais, mas também para garantir o fluxo de dados pessoais para fins de interesse de terceiros, para fins do interesse público, né? Porque, como a gente está falando de datatização, né, esses aspectos fundamentais para vivência na sociedade da informação, acho que o direito fundamental à proteção de dados, ele não deve transmitir a ideia de embargo total do uso de dados pessoais, porque isso não seria nem factível do ponto de vista empírico, e tornaria, na verdade, o nosso arcabouço normativo uma grande semântica, né? Algo que não teria efetividade alguma. Então, o que a gente precisa é de um arcabouço que, de fato, seja principiológico, como a LGPD é, e aqui a gente começa, pelo menos na minha visão, entrar no entendimento de que a autodeterminação informativa, ela não é o controle total e absoluto da informação pessoal pelo titular dela, né? Ela é, na verdade, ela está muito relacionada também a metaprincípios como transparência e responsabilidade, né? Que são esses princípios informadores que eu entendo que estão até acima de alguns outros, que é basicamente, olha, é inexorável nós usarmos dados pessoais para diversos fins numa sociedade da informação.
Então, o que a gente consegue garantir aqui nessa prestação normativa de uma forma muito mais efetiva? Seria, de fato, a transparência, né? Olha, os dados estão sendo, de fato, utilizados, e a responsabilidade por aquele que está realizando essas atividades de tratamento. Então, acho que isso, para mim, fica claro no texto, e aí a minha visão, já me colocando aqui, tentando interpretar lá o artigo 8º, né? Eu acho que a visão dele é sistemática, né? Você deve se resguardar a proteção de dados pessoais, deve haver uma legislação, mas autoriza-se, né? A visão é permissiva, autoriza-se o uso deles se você observar esses princípios. E aí, obviamente, o Fair Information Practices lá dos Estados Unidos, que veio até antes das mudanças legislativas na Alemanha, na França, Luxemburgo, ele já trazia essa consciência, né? Gente, a gente vai ter que usar dado pessoal, vamos criar aqui as princípios de justeza, né? Princípios que tragam maior transparência e não opacidade, né? Que é o que, na verdade, uma legislação proibitiva poderia trazer. Então, a minha visão inicial, introdutória aqui para o grupo discutir, é nesse sentido. A autodeterminação informativa tem relação com o controle, o acesso, a pessoa poder perseguir, de fato, o que está sendo feito em relação às suas informações, mas também tem relação com a capacidade, num Estado democrático, de a gente poder pôr a escrutínio, né, essas operações de tratamento e responsabilizar as pessoas que, ou as entidades que fizerem uma malversação causando danos. Obrigado. Obrigado, Daniel. Essa é uma discussão muito interessante. Aqui na Alemanha, por exemplo, há uma grande discussão de uma superação de um direito da proteção de dados pessoais para uma concepção mais ampla de um direito à informação. Um direito de informação que lidasse não apenas com a proteção dos dados pessoais, mas também com todo o fluxo das informações, né? Qual a importância disso para uma sociedade democrática e assim por diante. Agora, então, vou passar a palavra para o Alisson, que se manifestou. Boa tarde, colegas. Inicialmente, peço desculpa de não estar com a câmera, que eu estou com um problema aqui hoje, estou tendo que usar o desktop. Breve linhas, assim, só para colaborar mesmo com o debate. Uma questão que, nessa dupla concepção, seja ela proibitiva, enfim, que o autor traz, é importante destacar que o texto ele é de 2013, então ele não pega a mudança da lógica de legislativa de proteção de dados na Europa da diretiva para a regulação, em que houve a opção do legislador europeu em retirar um pouco o ônus criado pela autodeterminação informativa do titular e transferir isso para as empresas através e dos controladores através de um framework de accountability, que é a grande diferença apontada no contexto legislativo europeu da mudança da diretiva para a regulação, foi essa opção. Então, o texto, ele não, como ele é de 2013, ele não pega essa mudança. E eu acho que quando o legislador europeu faz essa opção de retirar um pouco do ônus da autodeterminação informativa de cima do titular, para a ideia do framework de accountability das empresas e dos controladores no geral, se tem aí não uma noção proibitiva. E é engraçado que ano retrasado, o Edward Snowden, numa apresentação que ele fez, que agora eu não me recordo qual das falas foi, mas teve um evento que ele foi convidado para falar e perguntaram para ele sobre as novas legislações de proteção de dados que surgiram a partir da GDPR. E ele falou, um dos pontos que ele fala é justamente que o nome, a ideia de data protection, seria um nome que induz ao erro, não é um nome apropriado, porque a gente não está falando de proteção de dados num sentido de segurança informacional, de proibições, a gente está falando muito mais em restrições e de coleta e limites para utilização, do que propriamente a ideia de impossibilidade de coleta ou noções ligadas à segurança da informação. Então, linhas, o que eu quis trazer é justamente isso. O texto de 2013, quando ele traz essa dupla dicotomia, ele não
ele não pega que o avanço que a GDPR trouxe no sentido do framework de accountability, que a LGPD acabou, a gente não teve mudança nenhuma porque não tinha uma legislação geral antes, mas a LGPD a gente, no Brasil, a gente já adotou um esquema de proteção de dados focado na accountability e na divisão de obrigações de direitos do titular com as empresas em cima da criação de algumas obrigações específicas para os controladores. Então, isso que eu vejo, assim, que houve uma disparidade ali na questão da dicotomia do texto em relação ao que a gente entende hoje como legislações de proteção de dados. Muito obrigado. Obrigado, Alisson. Muito, muito relevante as suas observações. Justamente com relação a isso, eu teria que colocar também que com o regulamento europeu houve também uma alteração da importância da jurisprudência do Tribunal Europeu, né? Porque a partir do momento em que o regulamento tem vigência direta nos Estados-membros da União Europeia, a jurisprudência dos direitos fundamentais da União Europeia acaba tendo maior importância na aplicação dessas regras. Então, vou passar a palavra para a Zilda agora. Pessoal, boa tarde. Eu vou pedir desculpas também, porque eu estou utilizando aqui desktop, por isso que eu estou sem a câmera, mas espero que o áudio esteja bom para vocês. É o ponto que o Asa levantou, é muito interessante sobre essa discussão de que o próprio nome da lei induz de que essa proteção é indiscriminada, né? Porque historicamente as normas de proteção de dados, elas sempre tiveram essa dupla função, de não só e apenas e tão somente garantir a privacidade e os outros direitos fundamentais, mas também fomentar desenvolvimento econômico. Prova disso é que a OCDE, lá em 1980, né? A OCDE ela já emitia diretriz a respeito deste tema. Então, há anos atrás, a gente já se discutia sobre o papel estratégico dos dados pessoais para o progresso econômico. É por óbvio que não significa que precisa haver abertura de direitos e garantias fundamentais para que o progresso econômico ele se dê. Mas o que acontece? Precisa se entender de que a LGPD internaliza essas orientações constitucionais quando ela protege esses direitos e garantias fundamentais, mas também quando ela traz o livre desenvolvimento da personalidade, sendo repercutido como um dos seus fundamentos, inclusive para o desenvolvimento econômico, desenvolvimento econômico, tecnológico, enfim. Então, o próprio Rodotá, Bruno Bione, eles trazem essa discussão muito boa sobre essa dialética normativa de conciliação que precisa haver entre esses elementos. Seja, de um lado, a gente alcançar esse vetor de franquear o cidadão o controle sobre os seus dados pessoais, que essa estratégia ela precisa ir muito além de consentimento, já estamos ultrapassando essa velha máxima de consentimento, para chegar em uma combinação de que os elementos de que trata esta autodeterminação informacional, ela precisa conversar, né, com todos os princípios e esse desenvolvimento econômico, tecnológico que precisa acontecer, porque hipócritas seríamos se nós falássemos que uma economia hoje ela não gira em torno de dados pessoais e que nós não precisamos ter os nossos dados pessoais sendo transacionados o tempo inteiro para gerir as nossas relações, os nossos atos de vida civil. Então, o que há realmente é essa internalização e que haja esse papel estratégico dos dados pessoais como proteção, mas também como fomento ao desenvolvimento econômico. Acho que precisam casar e a autodeterminação informativa, ela vai jogando por terra essa velha máxima que a gente tinha de consentimento à prova, a ferro e fogo, né? Enfim, é só a minha contribuição aqui para os senhores, a minha opinião, e eu peço novamente desculpas pela câmera não estar aberta. Obrigado, Zilda, pelas considerações. Isabela, você tinha levantado a mão, você gostaria de comentar? Era para encaminhar os pontos do chat, mas você já está acompanhando, então está tudo certo. Ah, ok, então. Então eu passo a palavra para a Estela. Bom, já falei bastante, se tiver alguém para falar antes de mim, mas sobre o ponto que o Diego colocou, eu acho que se você fizer uma visão mais na própria regra, talvez possa ter essa visão, mas uma visão sistêmica da legislação de proteção aos direitos fundamentais,
acaba não fazendo tanto sentido, porque quando a gente está fazendo essa proteção, quando a proteção é proibitiva de invasão da esfera de um direito fundamental, todos os direitos protegidos, são exceções muito bem reguladas quando você faz essa intrusão nessa esfera. Se você olhar todos os direitos fundamentais protegidos aí pelos direitos humanos dentro do espectro europeu, né? Então, se você olhar a proteção de dados, seria uma exceção tão destoante, porque a possibilidade de tratamento de dados é tão grande que não faz muito sentido ela estar no mesmo patamar que são os direitos negativos, né, que você tem dentro dos direitos fundamentais de intrusão do Estado dentro desses direitos. Então, ficaria uma desigualdade muito grande, né? As exceções são muito específicas quando você adentra uma esfera de um direito fundamental. E você teria aí, como o GDPR, né, toda a legislação, e a própria Carta Constitucional, porque a gente está falando de direito constitucional, então a gente tem que equiparar a proteção constitucional como constitucional. Se você vê o item 2 do artigo 8º, o item 3 do artigo 8º, são tantas as derrogações, né, no total, que acaba que absolutamente desigual com todas as outras proteções de direitos fundamentais. Por isso que eu acho que dá para ter uma interpretação mais... ela é mais, me parece mais permissiva se você olhar de forma sistêmica. E a outra coisa que eu tinha notado aqui, e certamente depois a evolução do direito, até como colocou o Alisson no turnover da accountability, claramente mostra esse caminho adotado. Talvez, inclusive quando a gente colocou, né, a evolução legal que é colocada no texto da Fuster, né, você tem uma mudança nas legislações nacionais, e a gente coloca muito a legislação alemã, que ela sempre foi mais proibitiva, mas ao mesmo tempo tem a legislação americana, que acho que foi o Daniel que citou, né, que fala do Ashton também, né, mas a legislação americana e a legislação francesa, que também era de como você fazer o processamento de dados e regular o processamento de dados, que não é esse viés proibitivo da legislação alemã. Então, tem diferenças, inclusive, nas próprias legislações europeias. E por fim, o Alisson colocou, né, do turnover do accountability, que foi, antes você tinha que ter a permissão de cada tratamento de dados, e a partir do momento em que, enfim, por ser impossível você controlar isso, né, você acabou jogando que você não tinha possibilidade de gerir esse direito à proteção de dados, você mudou o sentido completamente, você liberou a proteção de dados, mas trazendo responsabilidade para o controlador e avaliação de risco e responsabilidade para o controlador. Então, aí já não, como direito comunitário, já a mudança é bem clara no sentido dessa legislação ser mais permissiva, sob meu ponto de vista. Obrigado, Estela. Antes de passar a palavra, eu gostaria só de perguntar para o Diego, para a Isabela, até que horas que nós vamos hoje, porque atrasou, né? Não sei se... Acho que até... 13 faz sentido? Que aí é o horário que a gente não tem guardado. Sim, eu também acho, né? Como tivemos aqueles contratempos, acho que a gente pode estender. Tá bom. Então... Mas assim, eu acho que quem eventualmente tiver já algum outro compromisso, fiquem à vontade e sintam-se livres para, né, deixar a call. Tá bom, obrigado. Então. Passo a palavra para o Alisson novamente. Não, só para dizer que eu coloquei no link do chat ali, para quem não está com acesso do chat, foi no Web Summit 2019 a fala do Snowden. Então, e no chat tem o link, mas procurar no YouTube como Web Summit 2019, Snowden, acha toda a fala dele, e ele acaba falando sobre a questão das legislações de proteção de dados. É bem interessante. Ok, muito obrigado pela contribuição novamente. Então, dando continuidade, a gente poderia fazer, então, um diálogo entre o texto da professora Laura com o texto da Fuster, no seguinte sentido. É possível compatibilizar essas visões de uma concepção permissiva, uma concepção proibitiva da produção de dados pessoais, com o que a professora Laura apresenta nessa concepção, essas diversas dimensões do direito à proteção de dados pessoais, né? Uma dimensão subjetiva, em que você é um direito subjetivo de defesa contra um tratamento ilegítimo dos dados pessoais, e uma concepção, uma dimensão objetiva, em que
em que o Estado estaria obrigado a regulamentar esse direito, em estabelecer a organização, estabelecer um órgão independente para controlar esse direito. E, então, eu acho um pouco difícil esse diálogo em que medida a regulamentação seria apenas permissiva ou apenas proibitiva, né? essa separação que os autores fazem no artigo, porque se nós vemos o artigo 8º, o terceiro ponto do artigo 8º, trata já de uma dimensão objetiva da proteção de dados pessoais, quando estabelece a necessidade de uma entidade independente para controle do tratamento de dados pessoais. Eu não sei se alguém gostaria de contribuir com relação a esse ponto. Gustavo, desculpa, eu não levantei minha mão. A Estela levantou uma levantar. Sim, pois não. Pode falar? Sobre a questão da autoridade, né? Enfim, da existência da conclusão da institucionalização da proteção de dados no Brasil, que hoje a gente tem uma realidade de um órgão vinculado à Presidência da República, né? A LGPD até define lá que a Casa Civil é responsável por abrir o processo administrativo face aos conselheiros diretores da NPD. Então, apesar de eles trazerem ali a ideia de que é independente, está escrito na lei, ela na prática não tem essa independência, né? Um órgão aqui que realmente está subordinado e do ponto de vista da sua própria estrutura, a estrutura operacional é bastante aquém daquilo que a gente precisa, né? Às vezes a gente tenta fazer uma analogia com o tratamento de dados pessoais com o advento, e a LGPD, com o advento do Código de Trânsito, né? Quando a gente tem uma realidade em que o fluxo, né, das informações é algo inafastável da sociedade da informação, você precisa de uma institucionalização, você precisa de vários elementos, que pode ser o DETRAN, pode ser o Código de Trânsito Brasileiro, as multas, enfim, você vai precisar criar, o Estado precisa criar um ambiente, né, institucional que seja efetivo na observância desses metaprincípios, responsabilidade e transparência, né? E que ele não tenha um papel de esbulho, de embargar, de impedir, né, que o trânsito aconteça. O trânsito é positivo, né? Acho que essa é uma visão importante sobre uma perspectiva do que deve pensar uma autoridade nacional de proteção de dados, né? Nós precisamos garantir o livre fluxo de informações em respeito a direitos fundamentais, né? Acho que talvez essa seja a grande visão, pelo menos onde eu trabalho, essa é a grande visão, né? Que existe um benefício público muito importante do fluxo de dados, né? Sejam eles pessoais ou não, né? E a gente fala das mais diversas dimensões: educação, saúde, cidades inteligentes, agricultura digital, enfim, não importa onde você esteja empregando tecnologias de transformação digital, normalmente a gente faz isso a benefício da própria coletividade, a coletividade se beneficia. O que a gente não pode é trabalhar com dados pessoais de forma ardilosa, né? Primeiro, para estabelecer uma data vigilância. Acho que aqui a gente começa a superar alguns limites do uso ético de dados, né? O emprego de tecnologias cognitivas, como, por exemplo, inteligência artificial, é uma fronteira desconhecida, super complexa, né? Porque você tem sistemas de aprendizado de máquinas que os programadores não conhecem, né? Que são as black box. Eles não sabem exatamente como a máquina chegou a uma conclusão. Então, você vai ter que fazer um controle no input e no output, então, provavelmente, né? Porque lá dentro ninguém controla o algoritmo, né? Senão você, sob risco de você inibir qualquer tipo de desenvolvimento tecnológico. Então, assim, a primeira observação, a gente tem, sim, uma Autoridade Nacional de Proteção de Dados, na minha visão, bastante insuficiente do ponto de vista operacional e do ponto de vista institucional, porque ela não tem essa autonomia que se deseja, até porque o Estado brasileiro, né, seja qualquer Estado hoje, Estado-nação, é um grande processador, né, de dados pessoais, é o maior e é o que tem o monopólio do uso de violência, de vigilância e assim por diante. Então, acho que o principal foco está na garantia de que o Estado brasileiro use de forma, dentro dos limites do interesse público, dados pessoais, e claro, as grandes empresas também o façam. E a Autoridade Nacional de Proteção de Dados com seus desafios, né, de induzir educação, porque hoje todo mundo desconfia da forma como os dados pessoais são utilizados. Eu não faço ideia, né, de que, como algumas plataformas usam, existe essa opacidade ainda, né, introjetada no DNA de muitas organizações,
inclusive o Estado, né? Então, induzir transparência para promover a educação, para que as pessoas se sintam mais confiantes, né, em relação à forma como esses dados são usados. E, principalmente, produzir conformidade no setor privado, né? Porque a gente tem empresas que estão na vanguarda da construção das suas governanças de dados, com experiências, às vezes, de décadas, mas você tem muitas empresas que, na verdade, elas simplesmente têm um conhecimento... enfim, um conhecimento bastante baixo sobre o que é o dado pessoal, se o tratamento que ele está fazendo representa risco ou não. Governança, muito menos, né? Eu estou participando de uma optativa de ética e corporativa, né? Esse papo de ética corporativa é bacana quando a gente fala para o pessoal do ESG, B3, Novo Mercado, etc., grandes multinacionais. Mas se eu falar isso para uma pequena e média empresa... os caras não fazem ideia, ele não tem recurso, ele não tem educação, ele não tem conhecimento, né? Às vezes não é nem por mal, é uma questão de... A NPD tem esse papel educacional em induzir conformidade. E, por fim, um outro pilar é induzir desenvolvimento econômico, né? Normatização, regulamentação de proteção de dados, na minha visão, tem que produzir prosperidade, tem que garantir fomento à inovação, tem que garantir o máximo possível de liberdade econômica para a gente poder desenvolver soluções no Brasil, e não passar a ter sistemas bastante precários que representam, no fim, menos segurança da informação, menos tecnologias de vanguarda e assim por diante, e, na verdade, menos desenvolvimento econômico e menos inclusão social, né? Então, são desafios bastante importantes para um órgão subordinado à presidência. Obrigado. Muito obrigado, Daniel. Passo a palavra, então, para o Mário. Bom dia, pessoal. A fala do Daniel, muito lúcida, eu acho que me trouxe algumas questões aqui que eu acho que é interessante de compartilhar, até pegando o gancho do texto da Laura, porque eu acho que o texto da Laura, ele é importante porque ele traz para o debate a questão da constitucional, né? da proteção a nível constitucional desse tipo de direito. E isso sobre o aspecto até do diálogo com outros direitos fundamentais. E isso é uma questão que está sendo levantada até pela própria realidade, porque hoje tem alguns matemáticos, né, uma literatura técnica mesmo, pessoal que já trabalha compondo algoritmos e criando essas lógicas de computação, que até eu posso citar até o Nick Snisek, que é um autor que fala sobre uma economia digital e esses meandros dessa economia digital, o que ele chama de capitalismo de plataforma, vem um pouco aí dessa pegada também da Zuboff, que ela fala dessa vigilância que está sendo feita, em que, assim, os algoritmos, eles não são preconceituosos ou discriminatórios. Por exemplo, os algoritmos são aquilo que deram eles para ser, o que as empresas precisam que eles sejam dentro da lógica de capitalismo das empresas. E o que acaba acontecendo é que, como muitas vezes a lógica capitalista de mercado é predatória ou discriminatória em alguns aspectos, os algoritmos acabam sendo, porque eles são programados para tal. E nesse sentido, a gente tem uma discussão prática muito importante, porque até teve um exemplo, a gente aqui no Brasil teve um Roda Viva recentemente com a presidente do Nubank, em que se questionaram ela, por exemplo, se os algoritmos do Nubank fazem esse tipo de discriminação, por exemplo, de não usar uma palavra discriminação, mas o que quis dizer foi isso, né? Através da escolha, por exemplo, de quem vai se dar crédito nas periferias de São Paulo, foi colocado esse exemplo. E ela tergiversa enormemente, porque, na verdade, esses algoritmos até do Nubank, que se mostra como um startup, um novo banco, esse tipo de discriminação. Então, uma coisa, um fato dado é que hoje já existe uma economia muito baseada e lastreada no tráfico de dados, na mineração de dados. Então, aspectos proibitivos nesse sentido, fazendo um link com o texto 2, são até um pouco fora de tempo. A gente, daí a relevância dos aspectos permissivos, dos aspectos de se explicar e se estabelecer regramentos de utilização pelo empresariado, mas também a relevância da gente fazer esse debate com base naquilo que a Laura traz, que é esses aspectos de direito constitucional, que é esse direito da autodeterminação informacional, em diálogo com outros...
contra os direitos fundamentais. Né? O professor David Sumpter, que é da Universidade de Uppsala, por exemplo, ele tem um livro que traz um exemplo que já é clássico nos Estados Unidos, que é a discriminação feita por vítimas das secretarias de execução penitenciária, em que prisioneiros negros, por exemplo, saem muito menos, são eleitos muito menos para sair do sistema prisional, né, de liberdade provisória, etc. e tal, do que os brancos, porque os algoritmos fazem essa avaliação predatória, digamos assim, sobre um critério de risco. Então, assim, eu acredito que o texto 1, ele é fundante desse debate dessa questão constitucional e de outros direitos fundamentais junto da autodeterminação informacional. Obrigado, Mário, pelas contribuições. Então, acho que nós podemos passar para um último ponto, que eu acho muito, muito importante, que é o ponto do habeas data. Né? A professora Laura ela ressalta muito bem a importância do habeas data, a previsão do habeas data na Constituição, até para o reconhecimento de um direito fundamental à proteção de dados pessoais. Mas esse habeas data ele foi esquecido pela nossa Lei Geral de Proteção de Dados, né? Não houve um diálogo efetivo entre a LGPD e o habeas data. Se não me engano, apenas uma menção do habeas data na LGPD ele acabou sendo deixado de lado. Não tem muita relevância hoje para o nosso sistema de proteção de dados pessoais. E mesmo na decisão do STF menciona-se, se não me engano, no voto do Gilmar Mendes, a necessidade dessa renovação da ideia de habeas data, né? Para resgatar esse instrumento e reinseri-lo nesse sistema de proteção. Então, vou passar a palavra para o Daniel. Eu acho que o Mário já estava com a mão levantada. Eu só vou fazer uma observação rápida, Gustavo. Sim, acho que a LGPD ela fez o habeas data 4.0, né? Porque o texto da Laura é super sagaz, ela foi esperta porque ela identificou ali no habeas data o proto-direito fundamental à proteção de dados, né? Eu acho que esse exercício tinha sido feito na Alemanha também, inserido em interpretação hermenêutica, não tenho certeza, isso ainda na década de 80, né? O direito de acesso, né? Que é um dos direitos principais dos titulares dos dados, o direito à retificação, né, atualização e correção, eles seriam, na verdade, esse adensamento normativo da previsão constitucional do habeas data, né, do ponto de vista de dados pessoais. Né? E essa é a observação que eu queria fazer. Né? Eu percebi esse link, ficou muito interessante, né, porque o habeas data realmente ele tem aquele nome pomposo, habeas data, né? Ele já vinha com essa ideia meio do latim, assim, enfim, um instituto bem, mas muito pouco utilizado, né? E aí a professora Laura, no texto dela, ela diz que existe um ônus muito grande para o titular da informação em poder carregar as informações no processo administrativo, para provar que ele é ele, para fazer a correção, a mudança, enfim. E aí a LGPD ela vem reduzir a fricção, né? Estabelecendo justamente de volta a transparência e a responsabilidade. Essa observação só que eu queria fazer. Achei interessante o link. Muito legal, Daniel. O ponto que eu acho importante é que acho que o professor Doneda traz isso no livro dele, né? Que é a questão da possibilidade de você trazer o habeas data dentro de uma lei geral de proteção de dados. Né? Se não me engano, parece que a Argentina fez isso, que ela absorveu esse instrumento de habeas data, de acesso à informação dentro da lei de proteção de dados para não tornar esse sistema tão incompatível, né? Você tem hoje uma lei vigente de habeas data que ninguém utiliza e uma lei de proteção de dados com instrumentos que são muito semelhantes. Então, eu passo a palavra para a Flávia. Oi, bom dia. Eu vou na linha do que o Daniel falou, na verdade. Eu acho que a sagacidade, que realmente, como ele até citou, do texto do habeas data, estava nisso, de você reconhecer, inicialmente no Brasil, antes mesmo da LGPD, a possibilidade de você ter ali a raiz, né, a gênese do um direito fundamental de proteção de dados. E pela própria deficiência
também de gênese, de como é que vinha, em que época que vinha, que surgiu a questão do habeas data, você acabava não tendo nenhuma efetividade. Ou seja, o próprio Estado promulgou, reconheceu o direito à retificação de dados, à ciência, mas criou tantos entraves que era inviável. E hoje, na verdade, eu não vejo propriamente uma compatibilidade ou incompatibilidade. Eu vejo, porque eu acho que ainda assim, a ação de habeas data, ela vai continuar esquecida, à margem do nosso poder judiciário. Por quê? Porque com o advento da LGPD, você tem a verdadeira eficácia da legislação a partir de agora, né? E você vai ter também um aculturamento da população para que isso seja facilitado. Então, é um exercício de um direito fundamental que começa a ser conhecido por todos, internalizado na nossa legislação e, e para o cidadão, que é o que é mais relevante efetivamente. Então, você elimina todas aquelas barreiras de acesso, né? De esgotar todos os procedimentos administrativos, porque, embora mesmo até a própria NPD hoje incentive, primeiro você vá ao agente de tratamento, né? E depois, se for o caso, vem até a NPD para fazer valer o seu direito, caso isso não seja espontaneamente atendido, e só, de repente, né, numa última situação que você poderia ter que ir ao Poder Judiciário, hoje você acaba eliminando todas essas questões que o habeas data realmente só vinha a retardar. Então, não vejo necessidade de compatibilização, acho que vai continuar em paralelo, né, apesar desse resgate da importância do habeas data, ele vai continuar esquecido por conta disso, mas você tem ali a raiz do direito fundamental que é relevante em termos históricos para a gente em construção legislativa. Obrigado, Flávia. Temos mais um minutinho, gostaria de comentar. Estela, você está com a mão levantada? Só interessante para fazer um diálogo com o texto da Fuster, que coloca quando na Constituição lá da Carta dos Direitos da União Europeia, dos Direitos Fundamentais da União Europeia, o capítulo em relação à proteção de dados estava listado junto com os direitos à informação, acesso à informação, e não com os direitos da privacidade, né? Isso é interessante porque, tem todo esse debate do habeas data que eu acho que tem mais sentido na discussão da existência de um direito constitucional à proteção de dados, que é propriamente a utilização dele como meio de exercício do direito à proteção de dados, né? Então, eu acho que não faz sentido. Mas só para lembrar também disso, que a gente tem muito debate sobre LAI, acesso à informação e proteção de dados, como algo contraditório. Na verdade, a origem desses direitos são comuns. Então, para a gente ter essa visão, tanto, né, falando de habeas data aí na discussão constitucional, mas no uso de acesso no dia a dia sobre LAI, com isso e remontar essa história de como foi constitucionalizado esse direito da Europa, também é legal consultar essa construção para mostrar que esses direitos, na verdade, são direitos de transparência e eles estão muito mais conexos do que conflitantes, como a gente começa a ver em alguns debates e pareceres. Legal, muito obrigado, Estela, então, pelo tempo. Nós podemos encerrar a discussão. Passo, então, a palavra para a Isabela e para o Diego. Gente, muitíssimo obrigada, Gustavo. Foi muito legal a discussão de hoje. Eu já vou pedir para a Estela compartilhar os slides com a gente, se ela se sentir à vontade para deixar salvo na plataforma. E já fazendo uns pequenos endereçamentos em relação ao que a gente estava discutindo no chat, a gente pensou em criar um grupo, então, no Telegram para facilitar nossa comunicação. A gente encaminha o link por e-mail e aí... Assim, gente, a gente vai tentar acompanhar, mas já peço aqui as desculpas antes de que a gente não vai conseguir acompanhar tudo, então sintam-se mais que à vontade também em manter o diálogo por e-mail, e muitíssimo obrigada. Obrigado. Pessoal, muito obrigado, quero reiterar meu agradecimento à Estela, ao Gustavo que disponibilizaram a fazer e fizeram com tanta competência e brilhantismo aí o papel do expositor e debatedor. Então, nos próximos encontros também a gente se vê. E é isso, pessoal. Um grande abraço para todos. E parabéns, Gustavo e Estela, e um abraço, gente.
Até mais, gente. Um beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau.